Esta praia que está na nossa frente faz parte da história. Foi naquelas areias que desembarcaram, numa data que eu não sei ao certo, mas seria à volta de 1450, os primeiros homens que vieram povoar a Ilha Graciosa. Bom, e logo aqui há um mistério para decifrar. Que nome é este? Ilha Graciosa. Bem, todos já ouviram a explicação. É que a ilha é tão bonita que os primeiros navegantes olharam e disseram que graciosa que ela é. Graciosa. Claro que esta ilha é graciosa. Mas também claro que as outras são igualmente graciosas. Estas ilhas dos Açores são todas bonitas. É evidente que a Graciosa tem muita beleza, mas não é mais graciosa que o Faial, ou que São Miguel, ou que as Flores, ou que São Jorge, ou que Santa Maria. Até se dá isto aqui, a Graciosa, não há uma única ribeira, não há uma fonte de água fresca. Portanto, tem que haver outra razão. Todas as ilhas tinham nome. E o infante Dom Henrique não gostou desses nomes do povo, nomes profanos, nomes de marinheiros. Por exemplo, ao Pico, qual Pico? Mudou, não é Pico, é São Luís. Faial, Faial vem de Faia. Não, senhor, não é Faial. É São Dinis. E Flores, Flores é bonito, Flores, mas não é Flores, é São Tomás. O próprio Corvo passou de Corvo a Santa Iria. Tudo nomes de santos. As outras, como sabem, era a ilha de Nosso Senhor Jesus Cristo, e hoje a terceira, porque aí os judeus não quiseram dizer Cristo e continuaram a dizer terceira, no nome antigo. São Miguel é nome de santo, Santa Maria, nome de Nossa Senhora, São Jorge, nome de santo. Agora, o único nome que escapou e que o infante tolerou foi Graciosa. Para esta exceção tem que haver uma razão. Claro que tem que haver uma razão. O infante só quis nomes cristãos. Portanto, ele aceitou Graciosa porque para ele era um nome cristão. E era. Só que não era a Graciosa, não era de ter graça. Era a Graciosa da Ave Maria. Ave Maria. Graça plena. Maria cheia de graça. O culto da Senhora da Graça era um culto muito grande no tempo do infante. Eu creio, é uma hipótese, é claro que eu não tenho certeza de nada, estou aqui numa ilha, estou a aprender, e até aqui na Graciosa aprendi muitas coisas. A ilha era vulcânica e, como todas as outras ilhas dos Açores, estava completamente deserta. Foi, portanto, preciso fazer tudo desde o princípio. Mas os primeiros povoadores, souberam tirar partido das condições. Nos vales semearam searas, nas encostas meteram as vinhas. Bom, um exemplo típico de tirar partido do terreno é este que ainda hoje se pode ver. No fundo da cratera de um vulcão, puseram uma praça de touros. Estamos agora aqui, diante da grande cratera que chamam a Caldeira. É uma cicatriz de um vulcão gigantesco. Mas esta cratera tem qualquer coisa de diferente. Mas esta grande cratera, que foi do vulcão da Graciosa, tem algo que suponho único no mundo. No fundo da cratera abre-se um orifício, e o orifício, cá muito embaixo,
tem uma gruta maravilhosa. Esta gruta em que estou agora é uma das mais belas que eu até hoje vi na minha vida. E acreditem, tenho visto muitas grutas. Não me surpreende que cenários assim fiéricos façam nascer lendas na imaginação popular. Aqui na Graciosa conta-se a lenda da Maria Encantada. A Maria Encantada era uma fidalga, vivia lá com o seu fidalgo num palácio nos montes. Bom, e era muito boa senhora, porque ela própria fazia uma comida, enfim, um rancho, que dava aos pobres das redondezas ao sábado. Todos os sábados, muitos romeiros subiam ao palácio da fidalga e ela servia-lhes uma malga de sopa. Claro que entre os romeiros havia um, de quem nunca ninguém soube o nome, que era um rapaz lindíssimo, e a fidalga passava a semana a sonhar com ele. Até que ele chegava ao sábado, comia a malga e ela ficava a pensar no sábado seguinte. Aconteceu que o fidalgo uma noite teve um sonho. Sonhou que a terra se abria, vinha um vulcão pavoroso e que o palácio era engolido pelo vulcão. E disse à mulher: Maria, vamos embora que isto vai tudo ser engolido pelo fogo que vem do centro da terra. Mas isto era uma sexta-feira. Estava a pobre da Maria a pensar no sábado, quando vinha o tal romeiro. Então encheu-se de razões e diz: marido, tu não sabes que aqui é o nosso lugar, venha ao que vier. Uma pessoa aguenta o destino, espera aqui, não sai da sua casa. E ficou, não quis ir. Fidalgo foi-se embora, o sonho saiu verdade e no sábado um cataclismo pavoroso abalou estas montanhas, sumiu-se o palácio da fidalga e tudo quanto ficou foi esta lenda da Maria Encantada. Acho muito curiosa a história porque liga vários elementos da cultura açoriana. Um é realmente o dos vulcões, é evidente. Outro é o do período senhorial, em que os fidalgos dão bodo aos pobres, e pobres eram quase todos. E o terceiro é esta simpatia que no fundo da lenda há pela fidalga adúltera. E talvez isto se ligue com o facto dos primeiros povoadores dos Açores tenham sido desterrados. Eram julgados e desterrados nunca por crimes de aleivo ou de traição, mas muitas vezes por coisas dessas, porque eram mulheres casadas e punham os olhos noutros homens, ou porque eram homens já casados e cometiam o pecado da binubez. De qualquer maneira, aqui fica, e fica contado num cenário maravilhoso, a estranha história da Maria Encantada. O arroteamento da ilha não foi uma tarefa fácil. Uma ilha vulcânica cria uma carapaça rígida de lava que é preciso romper. Tenho nas mãos o alveão. Foi com instrumentos deste tipo, que são pesadíssimos, que os trabalhadores da Graciosa romperam a armadura de lava da sua ilha para depois poderem meter as sementes do pão e as empas da vinha. Esse trabalho continuou durante gerações e gerações. Eu estou a falar-lhes aqui justamente junto de um arado gigantesco. Era com este peso enorme que se podia romper e dar aquilo a que chamavam uma virada aos terrenos para os poder agricultar. Está ali uma fotografia que mostra o arado a trabalhar. Bom, e assim encheram estas encostas de pão. A ilha chegou a ser
uma exportadora de cereais, sempre para o norte da África, e, sobretudo, uma magnífica produtora de vinhos. Os vinhos da Graciosa foram, até à praga da filoxera, vinhos famosos em todo o mundo. Aqui dizem com orgulho, o czar das Rússias bebia do nosso vinho. Eu ouvi falar destas coisas aqui no Museu da Graciosa, que é realmente um museu exemplar. Quem quiser entender a história, a alma, a gente da Graciosa, tem que começar por este museu. Ele foi fundado em 1983, portanto em 93 fez 10 anos, e mandou cunhar uma medalha, uma placa medalha comemorativa do 10º aniversário. É uma peça bonita, como vê, representa, de um lado, o moinho que moía o cereal, do outro, o túnel que continha o vinho, e aqui, isto é o cachalote a emergir das ondas. Portanto, é uma alusão às três vertentes da economia da ilha: a lavoura cerealífera, a vinha, do precioso vinho daqui, e finalmente a pesca da baleia. Acho que sim, que é uma medalha bonita, mas permito-me não estar de acordo. Acho que nela falta aquilo que foi essencial. Falta uma alusão à gente. Foi a gente da Graciosa que, em pouco tempo, conseguiu transformar um penhasco enorme numa ilha que dava pão e dava vinho e que era uma das terras mais proveitosas do Portugal, que então começava a derramar-se no Atlântico. A propósito de gente, é claro, essa gente hoje tem que emigrar para muitos sítios. E sobre a imigração, queria ainda referir-me a uma coleção muito curiosa que há aqui no museu, suponho que é única em Portugal. São as calendras. Realmente não são calendras, são calendários. Mas de calendário, aqui na ilha, enfim, formaram a palavra calendra. O que era uma calendra? Os imigrantes que saíam daqui, iam para os Estados Unidos, quando tinham sorte, estabeleciam-se, e ao chegarem o Natal ou as festas, mandavam uma estampa feita lá, com o seu nome. Bom, isto funcionava deste modo: vinha a estampa, aqui embaixo colava-se um pequeno calendário e servia durante o ano. Quando acabava o ano, a imagem ia ornamentar a parede da casa do açoriano, para recordar aquele parente que tinha ido para longe e tinha tido sorte. Acho, em todos os Açores, não é só na Graciosa, em todos os Açores há este tipo de imagem. Eu acho que está a fazer falta uma edição das calendras açorianas que seja uma homenagem aos imigrantes dos Açores. Eu acho que este lugar tem realmente uma beleza comovente. É o Porto das Velas, na ilha de São Jorge. Bom, e logo aqui estão dois mistérios. Porque é que isto se chama Velas? Porque, como vêem, então, olhar para o Porto, não há aqui uma única vela. Nem há nem houve, porque isto foi sempre um porto esquecido e solitário. Eu acho que não é velas de navio, é velas de velar. Velas de olhar ao longe. Ali naqueles montes estavam homens a olhar o mar. A olhar o quê? Bom, podiam ser as erupções do Pico, que atirava rios de fogo para o mar e que aqui tinham medo que chegassem cá. Podiam ser
a navegação dos navios de corsários que várias vezes caíram como vespas aqui sobre esta ilha. O outro nome é São Jorge. São Jorge, sabem que, como toda a gente sabe, o arquipélago dos Açores aparece já desenhado, mal desenhado, desenhado assim, norte-sul, muito tosco. Em todo caso, havia uma ideia de que havia Açores no século XIV. Os portugueses só cá chegaram no século XV. No século XIV. Pois bem, nessa altura, já esta ilha chamavam de São Jorge. Porquê? Nunca ninguém explicou. Para mim, é um mistério. A história de São Jorge é a história do trabalho coletivo, de um trabalho que acabou por ser premiado com uma medalha de ouro. Eu acho que uma das medalhas de ouro portuguesas é este belo queijo de São Jorge, que é um dos mais famosos queijos do mundo. As características deste queijo vêm fundamentalmente de dois fatores. Dos pastos, que ficam a uma grande altitude, e são os pastos mais altos aqui na ilha. Não há aqui praticamente pastos a menos de 300, 400 metros. E alguns ficam a 1000. Por outro lado, a flora antiga aqui da ilha era diferente. E dava ao leite um sabor, um aroma peculiar que tornava o queijo de São Jorge único entre todos os queijos conhecidos. É claro que hoje há muita gente que diz: ah, isto agora já não é como era. Pois, com certeza que já não é como era, e ainda bem, ainda bem. É evidente que da produção artesanal que cada um fazia lá como podia, passou-se para uma produção maciça, estandardizada, de qualidade e, portanto, com outros processos. Basta que lhes diga isto: o antigo coalho do queijo tradicional era a exsudação dos estômagos dos vitelos, abatidos ao fim de poucos dias, e dentro dos quais se metiam grãos de pimenta e de outras especiarias. Bom, isto dava realmente um coalho único, mas não é maneira, naturalmente, de laborar tanto queijo. Porque a quantidade de queijo que se faz aqui ainda é extraordinária. A exportação destes queijos dá à Ilha de São Jorge 1,5 milhão de contos por ano. Ora bem, a ilha tem cerca de 10 mil habitantes. Tem menos de 10 mil habitantes. Qual é o segredo deste extraordinário êxito? Penso que o mistério do êxito mundial do queijo de São Jorge esteve nisto. Foram capazes de manter a diferença e aguentar a qualidade. Porque, em geral, acontece isto. Nós, enfim, vamos fazendo uma coisa cada vez mais igual a tudo e os produtos acabam por não se distinguir do que se faz em todo o mundo. O queijo de São Jorge consegue este prodígio. É diferente e é muito bom. Mais importante que o queijo, há só uma coisa. É o culto do Divino Espírito Santo. O Espírito Santo aqui governa tudo. Governa os hábitos, governa as lendas, as tradições. Até manda na força dos vulcões. O que está diante de nós é um monumento extremamente curioso. É a torre da antiga igreja da Urzelina. A Urzelina era uma aldeia aqui na encosta de um monte. Esse monte
no ano 1808, começou a babar grandes torrentes de lava incandescente, corriam por aqui e iam até ao mar, e tudo, tudo ficou destruído pela lava. Tudo, não. Houve duas coisas que escaparam. Uma foi a torre da igreja. A igreja, estava lá o sacrário, estava lá o santíssimo, o fogo não quis saber de nada, foi tudo raso. Agora a torre, que guardava a coroa do divino Espírito Santo, a torre escapou. E um bocadinho acima, por trás daquelas árvores, há assim uma espécie de redondel de pasto. Miraculosamente, aquele bocado de pasto, a lava não chegou lá. Sabem porquê? É que a vaca que lá andava a pastar era a vaca que ia ser abatida na festa do Espírito Santo. De outra vez, um lavrador ofereceu as duas vacas mais bonitas da manada para serem comidas nas bodas do Espírito Santo. E para estarem bem gordinhas, pô-las ali a pastar no ilhéu. Aquele ilhéu que vêem na vossa frente é o melhor pasto de toda a ilha. Fica mesmo na pontinha e é um pasto privilegiado. Bem, o lavrador meteu as vacas num barco, pô-las no pasto, só que quando chegou à festa havia aqui um temporal bravio, era completamente impossível atravessar este bocado de mar e portanto, paciência, o que é que ia fazer? O Espírito Santo ia ficar sem vacas? Não, o lavrador generosamente mandou abater outras duas vacas, mas sabem o que aconteceu? Estas duas daqui deitaram-se ao mar, nadaram, nadaram corajosamente, passaram para o lado de cá e foram-se apresentar diante do cutelo do Magarefe. Elas não estavam dispostas a renunciar à honra de ser rezes do Espírito Santo. Estas são as sopas do Espírito Santo. Este é o pão. O pão das searas que os açorianos puseram nestas montanhas. E esta é a carne. A carne do gado que aí pasta. E este é o vinho. O vinho que se dá nesta própria ilha. E eu penso que estas sopas do Espírito Santo e estas festas do Espírito Santo são a mais original de todas as manifestações da cultura popular portuguesa. Muitos dos meus telespectadores nunca pensaram bem nisso, mas reparem, esta crença no Espírito Santo é verdadeiramente uma religião, mas é uma religião sem igreja, é uma religião sem clero, é uma religião que não pede nada a ninguém. A mim disseram-me, vem porque nós queremos te dar este pão, que é o nosso corpo, este vinho, que é o nosso sangue. Eu acho que foi assim que nasceu a Eucaristia. O culto do Espírito Santo veio para os Açores, passa já de 500 anos. E ter sabido mantê-lo, para mim, é uma das notas mais notáveis da cultura da gente açoriana. Eu, ao terminar aqui, entre açorianos da Ilha de São Jorge, este programa, tenho verdadeiramente a sensação de que estou a fechar com chave de ouro.